começar esse vídeo fazendo uma pergunta a você. Você é beneficiário do Bolsa Família? Você queria receber o Vale Gás? Sim ou não? Eu acredito que sim, não é mesmo? Pois é, está rolando aí uma conversa que todos os beneficiários do Bolsa Família que não receberam o Vale Gás, ou então quem não vinha recebendo, vai começar a receber o Vale Gás, porque Lula tinha assinado um decreto. Será mesmo verdade isso? Neste vídeo nós vamos esclarecer tudo isso para você de uma forma bem clara, de uma forma bem simples, onde todo mundo compreende, ok? Então se inscreve em nosso canal, ativa o sininho de notificações, compartilha com todo mundo e amassa o dedo no like aí para dar aquela moral ao nosso canal, porque só aqui vocês têm todos esses detalhes de uma forma bem simples e todo mundo fica sabendo, certo? Esse aí é o nosso Instagram, vem fazer parte da nossa família, as outras redes sociais na descrição do vídeo. E sem mais enrolação, sendo bem direto aqui ao ponto, prestem muita atenção. Várias pessoas começaram a entrar em contato comigo perguntando o seguinte: Jefferson, nós recebemos o Bolsa Família, nós nunca recebemos o Vale Gás. Falamos com fulano, com Beltrano, ouvimos alguém dizer que todo mundo que nunca recebeu o Vale Gás vai começar a receber o Vale Gás agora, porque o presidente Lula assinou não sei o quê, criou um decreto, criou uma medida para que todo mundo que ainda nunca recebeu o Vale Gás comece a receber. Eu sei que muitos de vocês querem sim receber o Vale Gás, certo? Eu sei muito bem disso. Agora, seria mesmo verdade ou mentira? Será que o governo federal teria dinheiro para pagar a todo mundo esse Vale Gás? Vocês saberão agora. Então vamos lá. Primeira coisa que nós vamos fazer, trazer as perguntas que vocês nos fazem, porque com essas perguntas nós orientamos vocês e aí várias e várias pessoas também que têm a mesma dúvida. Pois bem, primeiramente, você recebe o Vale Gás? Sim ou não? Coloque aqui nos comentários se você recebe ou se você não recebe. Vamos lá, olha aqui o primeiro comentário. Jefferson, saí do CRAS ontem, fui atualizar e aproveitei e perguntei à mulher como faz para receber o Vale Gás. E ela me passou que Lula assinou um novo decreto que vai liberar o Vale Gás para quem ainda nunca recebeu e que eu receberia no próximo pagamento. É verdade mesmo? Queria saber do senhor. Minha amiga, eu quero ver esse decreto que ela assinou. Nós perguntamos pra... que Lula assinou. Calma aí. Olha essa outra aí. Doutor Jefinho, não recebo Vale Gás. Gostaria de saber como posso fazer parte para receber o Vale Gás. Estou lhe perguntando porque as meninas do grupo estão dizendo que a gente que não recebe vai começar a receber mês que vem. É, e que foi Lula que aprovou. Será verdade mesmo? E quais os documentos eu tenho que levar? Calma, não saia para nenhum local não, antes de verificar esse vídeo, pelo amor de Deus, não saia para nenhum local, certo? Aí outras pessoas também começaram a nos mandar, olha aí o dessa amiga, o que ela disse. Doutor Jefferson, sobre o Vale Gás, é verdade que todos que nunca receberam irão começar a receber? E eu coloquei para ela, mentira! Onde viu, amiga? E ela mandou, estava no ônibus, a moça falou que trabalha no CRAS e que tinha sido aprovada a lei hoje, para todos receber. É, por incrível que pareça. Olha essa outra amiga aí, o que ela nos mandou. Doutor, boa tarde. Me tire uma dúvida, por favor. É verdade que hoje começou a valer uma lei que o presidente aprovou, o Vale Gás, para todos aqueles beneficiários que nunca receberam? No caso, as pessoas que não recebiam o Vale Gás. Vai começar a receber? Isso procede? E eu perguntei a ela, onde viu isso, amiga? Quem me passou essa informação foi uma pessoa que trabalha dentro do CRAS da minha cidade. Porém, ela me falou que, como eu já recebi esse mês, eu só teria direito o mês que vem. Que se não viesse incluído, eu teria que ir lá saber o porquê. Pois, a partir de hoje, a lei começava a valer. Só para aqueles que nunca receberam. E aí, meu caro amigo, você que nunca recebeu o Vale Gás, será que você vai começar a receber? Sim ou não?
Óbvio que não! Não, meu amigo e minha querida amiga. Nossas amigas, eu conversei com elas e passei para elas, olha, isso é mentira. Lula não criou nada, nenhuma medida provisória, nenhum decreto, nenhuma nova lei para todo mundo que nunca recebeu o Vale Gás começar a receber, certo? Isso não procede porque isso não é verdade, não foi publicado nada. Conferi no Diário Oficial da União, falei com o ministro Wellington Dias, com seus assessores, e isso é mentira. Dos dois, um, ou essas pessoas não sabem de nada, ou esses funcionários do CRAS estão jogando isso para você parar de abusar eles. Só pode isso, não é? Porque, como vocês podem ver aqui, o Vale Gás, ele foi pago neste mês de junho. Está sendo pago neste mês de junho. Muitas pessoas disseram que iriam receber no próximo mês. Próximo mês é o mês de julho. Não tem pagamento do Vale Gás. O Vale Gás é um mês sim, um mês não. Um mês sim, um mês não. E outra coisa também importantíssima. Quem tem direito de receber o Vale Gás? A própria Caixa Econômica nos responde. Olha o que ela colocou aqui abaixo. Auxílio Gás dos Brasileiros. Quem pode participar do programa? Isso seria fenomenal se fosse verdade mesmo, não é? Olha o que ela diz. São elegíveis ao programa Auxílio Gás todas as famílias do Cadastro Único com renda familiar menor ou igual a meio salário mínimo. E aí, você que é do Cadastro Único, recebe? Óbvio que não, não é? Poucas pessoas recebem. Olha só outra abaixo. As famílias que têm alguma pessoa que mora na mesma casa que recebe o benefício de prestação continuada da assistência social, o BPC Loas. Você que recebe o BPC Loas, você recebe o Vale Gás? Coloca aqui nos comentários. Agora, essa parte que está em vermelho é fundamental, porque olha o que diz essa parte que está em vermelho. O benefício financeiro do programa Auxílio Gás dos Brasileiros segue os seguintes critérios. Então, presta atenção. Primeiro deles, famílias com registro no Cadastro Único que tenham sido atualizados nos últimos 24 meses. Esse é o primeiro critério. Segundo critério, famílias com menor renda por pessoa. A renda per capita tem que ser a menor possível, certo? Terceiro, famílias com maior quantidade de pessoas, aquelas famílias que estão recebendo Bolsa Família, que a família dela é grande, que estão no mesmo cadastro. Quarto, famílias que recebem o benefício do programa Bolsa Família. E quinto, famílias com cadastro qualificado pelo gestor do meio, por meio do uso dos dados de averiguação. Então, cadê o BPC? Cadê que é todo mundo do Bolsa Família? Não, tem esses critérios. E para comprovar para você que não é todo mundo que vai receber, não é todo mundo que recebe, para vocês terem ideia, hoje, no Bolsa Família, nós temos 21 milhão de pessoas, 21 milhões de famílias, nós temos aí recebendo o Bolsa Família. Jefferson, e quantas pessoas dessas 21 milhões recebem o Vale Gás? Olha aqui ao lado, própria matéria do próprio governo federal, matéria oficial. Auxílio Gás tem investimento de 592 milhões de reais do MDS para mais de 5,8 milhões de famílias. Vamos errar para mais? Vamos arredondar aí para 6 milhões? Então, se nós temos 6 milhões de pessoas recebendo o Vale Gás e 21 recebendo o Bolsa Família, isso quer dizer que das 21 milhões, 6 recebe o Bolsa Família e o Vale Gás. E 15 milhões não recebe o Vale Gás. Entenderam aí? Aí eu sei que vocês vão me perguntar, Jefferson, mas será que no próximo pagamento, que seria no mês de agosto, o governo não vai incluir novos beneficiários ou então todo mundo que nunca recebeu o Vale Gás? Não. Primeiro ponto, para que o governo libere mais pessoas para receber, tem que liberar orçamento. Tem que liberar dinheiro. Nós sabemos que o governo federal ele tem dinheiro para pagar tranquilamente todo mundo do Bolsa Família. Agora, a pergunta especial é, será que eles vão pagar mesmo? Claro que não, porque já tem um valor separado para este ano de 2024. Até dezembro de 2024
têm um valor separado e eles não podem colocar mais valor para pagar mais pessoas, porque furaria um teto de gastos. E isso o governo federal não quer, a oposição não quer, ninguém quer furar o teto de gastos para estar pagando vale gás para vocês, beneficiários do Bolsa Família. Infelizmente, deveriam pagar? Deveriam, mas o governo ele não vai pagar. Então, se hoje você não recebe o vale gás, saiba que você tem que ficar esperando. Não existe nenhum tipo de cadastro. Não, você não adianta você ir na prefeitura, no CRAS, na Caixa Econômica, não. Quem faz essa escolha, quem deve ou quem não deve receber, é o próprio Ministério do Desenvolvimento Social. Então, Lula não criou nenhuma lei. Todo mundo que recebe o Bolsa Família não vai receber o Vale Gás. Jefferson, e aquelas pessoas que nunca receberam Vale Gás, vai receber? Não, isso é mentira. Se você ouviu isso do funcionário do CRAS, mentira. Se você ouviu isso de qualquer pessoa criadora de conteúdo, mentira. Se você ouviu isso de algum deputado federal, de algum vereador, de algum prefeito, mentira. Não foi publicado nada ainda em relação a isso. Continua no mesmo sistema. Quem já vem recebendo o Vale Gás vai continuar recebendo o Vale Gás. Quem nunca recebeu o Vale Gás tem que torcer, orar, rezar, mandar energias positivas para o Ministério do Desenvolvimento Social iluminar você e puxar você para você receber o Vale Gás. Entendeu, não é? Beleza? Então, se vocês querem sempre se manterem informados com a verdade, de uma maneira simples, bem clara, onde todo mundo compreende, você está no canal certo. Então compartilha com todo mundo e esmaga o dedo no like aí. Um beijo para quem quer, um abraço para quem quer. Valeu, falou e fui!